Jacoby. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time where Jacoby. Fala, gente. O que você quer? Você quer o que, rapaz? Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Fala, gente. O que você quer? Let's take it slow. Diego. Who cares where we gotta be? O que você quer? Já comeu? Olha que gordo você tá. Olha que gordo. Muito gordo. Muito gordo. Olha. O que você quer agora? Fala pra mim. Fala. Gostaram do vídeo, pessoal? Não se esqueça de se inscrever no nosso canal.